Meu querido, nesse momento eu quero agradecê-lo pela oportunidade que você me concede de mais uma vez, por via do meu canal Samuel Xinguara, estar dialogando com você. Eu quero aqui nesse momento chamar você para uma realidade que talvez pouco notada pelas pessoas que frequenta uma igreja. Eu quero aqui chamar você para a atenção da vida do pastor, falar da precisão do pastor, tá? Eu sou Samuel de Jesus, mas o meu canal aí é o Samuel Xinguara. Quero pedir a você que nos ajude, deixando aí o seu joinha, se inscrevendo no meu canal, tá? Aperte o sininho aí. Compartilhe com seus amigos, ajude aí nosso canal, pois nós precisamos ter muitas pessoas inscritas para nós poder conseguir fazer vídeos ao vivo, tá? Eu creio que em nome de Jesus Cristo, pessoas estarão nos ajudando a conseguir, tá? Esse método de nós podermos conversarmos ao vivo pelo YouTube, tá bom? Então eu quero aqui contar com a sua parceria. Você apenas se inscreve aqui, tá? Se inscreve aqui, deixe seu joinha aqui e compartilhe aí, tá? Compartilhe aí com seus amigos, aperte o nosso sininho para que assim nós possamos ter um canal mais estendido, né? Mais conhecido e nós podermos termos mais diálogo a respeito da palavra do Senhor, para Deus abençoar a minha e a sua vida. Nós estamos nesse vídeo, queremos falar sobre a vida do pastor, tá? Quero convidar você, venha comigo. Quero convidar a sua atenção para esse detalhe. Quem sabe você frequenta uma igreja, você é crente de um determinado ministério, e você sempre simplesmente é crente, vai para a igreja, para os trabalhos, talvez ajuda no que a igreja precisa em termos de eventos. Mas você ainda não tem parado para observar a vida do pastor e quem é o pastor, tá? A Bíblia vai dizer para nós, logo no começo da Bíblia, que o Senhor, o próprio Deus, disse: é bom que o homem não esteja só. Talvez as pessoas levem isso aí só para o lado do casamento. Mas a Bíblia, quando ela fala é bom que o homem não esteja só, a Bíblia também está falando no termo social, né? Pois o ser humano, ele foi feito para viver socialmente, precisando e dependendo uns dos outros. E talvez as pessoas ainda não tenham parado para observar, né, essa urgência dessa precisão de cada ser humano. E quando eu falo do pastor, eu estou dizendo para você que o pastor também é um ser humano, como você, irmão, é. Tá? O pastor, ele é um ser humano, assim como você é, e o pastor também é um ser humano. E muitas vezes a gente nota que quando um determinado membro de uma determinada igreja, de um determinado ministério, ele está passando por certa dificuldade, certo problema, qual é a primeira coisa que vem na cabeça dele? É procurar a casa do pastor, é procurar o pastor para conversar e buscar uma saída, uma ajuda para o seu problema, não é verdade? Você não já tem feito isso, né? E será aí o pastor, quando ele precisa do cidade de alguma de ser ajudado? Será quem é que está disposto a ajudar o pastor? Será quem é que está disposto a estender a mão amiga e entender também que o pastor é um ser humano como qualquer outro ser, outra pessoa? Tem gente que na cabeça dele, o pastor dele é um semideus, não peca, não erra, não fracassa, não é? Não fala a palavra errada. Não é? Não, não machuca. Mas o pastor é um ser humano como qualquer pessoa e ele pode errar, ou ele pode acontecer de ele errar também como qualquer pessoa. Irmão, a gente fica notando nas pessoas um olhar quando o pastor precisa, sabe? Um olhar de tipo de desprezo.
ou um olhar de surpresa, ou um olhar de admirado, né? Por que será? Será se o pastor errou? Será se o pastor pecou? Será se esse pastor não é o pastor de Deus que deveria ter vindo para esta igreja? Pois, né, está acontecendo isso com a vida do pastor, com os filhos do pastor, com a esposa do pastor, e parece que o pastor, ele não pode errar, porque ele, na cabeça de muito, o pastor é um semideus. A gente fica olhando, irmão, e uma vez eu escutei de uma pessoa, não lembro mais aonde, mas escutei de uma pessoa, eles criticando o pastor que chegou num determinado lugar. O pastor chegou, como dizer, popular, arrastando a cachorra. E quando o pastor saiu do lugar, ele saiu abençoado, ele saiu com o carro, o pastor saiu com, né, com a vida boa. E eles criticavam porque o pastor tinha chegado lá arrastando a cachorra e agora o pastor deixava a igreja, mas de outra forma, forma abençoada. E eu perguntei para ele se ele já tinha analisado como que se faz uma roça. A roça você faz o seguinte: você planta, né? Você planta a roça. No momento que você está plantando a roça, você não tem como você colher, porque você está plantando a roça. E você vai plantando, vai cultivando, vai limpando, vai cuidando daquelas plantas que você plantou. E vai chegar um dia, uma data, um ano que você vai colher aquilo que você plantou. Vai depender do que foi que você plantou. Se você plantou arroz, você plantou milho, é poucos meses, você já vai estar colhendo. Se você plantou um pé de árvore, né, como um pé de abacate, um pé de manga, né, de outras frutas, vai demorar anos para você vir a colher, né, começar a colher desse fruto. Assim também é a vida de um pastor. O pastor, ele começa seu ministério muitas vezes plantando, sofrendo, né? Ele vai para alguma determinada região pastorear e lá vai encontrar dificuldade, vai encontrar problema, certo? O pastor vai estar plantando ainda. E de repente o pastor é levado para um campo, tomar de conta de uma igreja, e chega lá, é o campo que o pastor vai começar a colher o que ele plantou. E quando as pessoas não buscam conhecer a história do determinado pastor, eles vão criticar a vida do pastor por ele sair dali abençoado, mas ele não vai procurar saber por qual caminho o pastor já trilhou para chegar até aquele momento, até aquela situação. Meu querido, é doído pastorear. É doído a gente ser um pastor, porque muitas vezes as pessoas não entendem a vida do pastor. Se o pastor passa por problema, as pessoas logo perguntam: será se o pastor está em pecado? Se o pastor, ele consegue comprar um carro, as pessoas perguntam: já está desviando? As pessoas já começam a pensar: já está desviando o dinheiro da igreja. Então, é difícil entender as pessoas, é difícil entrar na cabeça de uma pessoa e fazer ele compreender quem é o pastor. O pastor é aquela pessoa que vai te ajudar. O pastor é aquela pessoa que vai orar por você. O pastor é aquela pessoa que vai dar conselho para você. O pastor é aquela pessoa que vai estender a mão quando você precisar. Mas também um pastor é a mesma pessoa que pode acontecer o contrário, de você também poder ajudar o pastor quando ele precisar, de você orar quando o pastor precisar, orar pelo pastor, de você estender a mão amiga quando você precisar, de você também dar um conselho sem pensar bobeira, sem pensar se o pastor está errando, está em pecado, não está agradando a Deus, é de você também dar um conselho e ajudar o pastor. A vida de um pastor, ela não é diferente da sua vida. A vida de um pastor, ela também corre os mesmos riscos que a sua vida corre, sabe? As mesmas ovelhas que diz que ora e que Deus guarda, que Deus protege, são as mesmas ovelhas que precisam de um conselho, são as mesmas ovelhas que precisam de uma ajuda, são as mesmas ovelhas que precisam de um ombro amigo, que precisam de um lenço para enxugar as lágrimas. E quando é diferente, quando é o pastor que precisa, vai, um pastor não ora, mas o pastor não tem a proteção de Deus, o pastor não é ungido, o pastor não é de Deus. Quer dizer, quando é a ovelha que precisa, ela não lembra que é a mesma ovelha também, que depende de Deus, que Deus guarda, que Deus protege, mas de repente precisa do ser humano que é o pastor. Agora, quando o pastor precisa do ser humano que é a ovelha, aí já é diferente. Eles não entendem que a vida do pastor, ela também é uma vida de um ser humano. Como eu comecei dizendo, é bom que o homem não esteja só. Meu irmão, seja amigo do seu pastor. Meu irmão, seja próximo do seu pastor.
Seja observador da vida do seu pastor. Observe se o teu pastor, tu não está indo lá contar os teus problemas, mas também o teu pastor não está passando por problema e precisa de você para ajudar também a resolver o problema do pastor. Entenda, Jesus Cristo, ele precisou dos discípulos. Jesus Cristo precisou dos discípulos. Você vai ver que Jesus Cristo, quando ele estava no Getsêmani, a Bíblia vai dizer que ele chegou para o seu discípulo, eles dormiam, e ele perguntava: vocês não vão orar comigo também, nem um pouco? Quer dizer, Jesus naquele momento começou a sentir a necessidade de que os discípulos não estavam ligando para a dor de Jesus. Quero dizer para você, observe mais a vida do seu pastor, seja mais amigo do seu pastor, ajude mais o seu pastor, assim como você precisa de uma mão amiga, o seu pastor também precisa. Assim como você talvez já disse ou vai dizer: eu sou ser humano, estou sujeito a errar, o pastor seu também é um ser humano. Assim como ele está sujeito a errar, ele também está sujeito à ajuda. Ei, visita a casa do teu pastor. Seja um observador se o teu pastor não está precisando de uma ajuda, se o teu pastor vai bem, se o teu pastor, a geladeira do seu pastor vai bem, sabe? A dispensa do seu pastor vai bem. Seja um ombro amigo também para o seu pastor. Que essa palavra, ela possa trazer uma reflexão da vida das ovelhas, que precisa tanto do pastor, precisa do pastor na hora de um conselho para o casamento, precisa do pastor na hora de um conselho para o filho, precisa do pastor na hora de um conselho para arrumar um emprego, da oração na hora que está doente, da mão amiga quando está fraco. Assim também o seu pastor precisa de você. O seu pastor também precisa da sua mão amiga. Não vá pensar que teu pastor é fraco se ele um dia chegar a contar para você que ele está precisando, que ele está passando por dificuldade. Não vá pensar que seu pastor é fraco. O seu pastor é ser humano como você e está passando dificuldade como ser humano. Que Deus abençoe a você. Faça essa reflexão. Medite nisso. Ajude o teu pastor. Talvez você que vai escutar esse vídeo através do meu Facebook, do meu YouTube, talvez você vai é uma pessoa que frequenta uma igreja que ainda não parou para pensar quem é o seu pastor. Seu pastor é um ser humano como você, e assim como você, ele também necessita do seu abraço, do seu ombro amigo, do seu conselho, da sua pessoa como seu amigo. Seja mais próximo do seu pastor, visite mais seu pastor, ajude mais seu pastor, que assim o Senhor há de te abençoar. Que Deus abençoe, deixa aqui meu abraço, ajude o canal Samuel Xinguara. Fique com Deus!